Que glória vamos cantar hoje? Ah, vamos cantar aquele glória mais curtinho? Tanto faz mesmo! Se você também acredita que tanto faz o glória que vai ser cantado ou rezado na missa, eu lhe convido, venha comigo, por dentro da sacristia! Seja galhardamente bem-vindo a este canal! Eu sou o Diácono Cleverson e estou aqui para falar para você sobre o hino de louvor, também chamado de glória. O hino de louvor, o que é? Por que rezamos? E quando rezamos? Ao longo deste vídeo, quero com vocês trabalhar isto e responder a estas perguntas e outras tantas que provavelmente devem surgir. O que é o glória, também chamado de hino de louvor? Este é um hino angelical. Lá no Evangelho de Lucas, no capítulo 2, versículo 14, nós encontramos os anjos que aparecem no nascimento do Senhor e dizem: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Por isto, este hino de louvor também é considerado um hino angelical. Este hino, no início da igreja, era um hino de oração matinal, lá das laudes. Então, aos poucos ele foi sendo introduzido na liturgia. Por ser um hino que expressa o nascimento do Senhor, ele foi inicialmente rezado no Natal e depois nas solenidades e também nas missas dominicais. Quando rezamos ou quando cantamos este hino? Nós rezamos, nós cantamos este hino nas missas dominicais e também nas solenidades. Porém, com uma grande exceção, nós não rezamos, nós não cantamos este hino no tempo quaresmal e no tempo do Advento. O que não é correto sobre o hino de louvor? Este hino expressa a nossa alegria e ele vem logo depois do ato penitencial, porque nós reconhecemos a misericórdia de Deus sobre a nossa vida. Por isso, louvamos a Deus, glorificamos a este Deus pelo amor que ele tem por nós. Por isso, quando cantamos, quando rezamos, devemos fazê-lo com alegria. Só que é para cantarmos com alegria. Glória, glória, glória. E não com euforia. Glória, glória. Olha a diferença. É necessário, sim, expressar esta alegria por meio deste hino de louvor. Assim como a saudação inicial, o ato penitencial, o glória também nos prepara para ouvir a palavra de Deus. Então, é necessário rezar e cantar alegremente. Uma outra sugestão sobre o hino de louvor: ele pode ser cantado, ele pode ser rezado em dois coros. Pode ser homens e mulheres, lado direito e lado esquerdo, cantores e assembleia. É muito importante colocarmos a assembleia para participar deste hino de louvor. Então, o hino de louvor também deve ser cantado por toda a assembleia. Agora, uma outra coisa que é importante ressaltar: o hino de louvor nós não cantamos, nós não rezamos nas missas durante a semana. Por quê? Porque se assim o fizermos, ele vai perdendo o brilho de ser cantado nas solenidades. E com isto, nós diferenciamos aquilo que é da missa dominical, missa solene, porque o domingo também é uma missa solene, das missas feriais, das missas do dia da semana. É importante destacar, porque o domingo e a solenidade ressalta a ressurreição do Senhor.
Já falei nos vídeos anteriores. Se você não assistiu, pode estar acessando ao final deste vídeo aquilo que eu falei logo no início sobre a liturgia. Se você ficou com alguma dúvida ou gostaria que abordássemos algo nos próximos vídeos, deixe aqui no comentário. Diga-nos o que você também está achando deste vídeo, porque o seu comentário nos ajuda a elaborarmos melhor os vídeos e fazer com que este canal cresça ainda mais, porque não é meu, ele é nosso, e juntos evangelizamos ainda mais. Se você gostou, curte, inscreva-se, acione o sininho, assim você também estará recebendo as notificações quando próximos vídeos forem postados no canal. Detalhe, compartilhe com os seus amigos. Vamos fazer com que este canal cresça ainda mais. Acesse o Instagram do Street Catholic, que está aparecendo aqui no vídeo, para que você possa ajudá-los também na evangelização. Que Nossa Senhora da Luz lhe acompanhe. Deus lhe abençoe.